Olá pessoal, somos os animais da Fazenda Kids. Estamos muito felizes de estar aqui com vocês. No nosso canal vamos mostrar tudo sobre os animais da fazenda e da nossa natureza. Então não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like e compartilharem nossos vídeos com os amiguinhos, pois isso nos ajuda demais. E sem delongas, vamos para o vídeo de hoje, esperamos que gostem. A girafa. As girafas são os mamíferos mais altos da Terra. O pescoço de uma girafa é muito curto para alcançar o chão. Como resultado, ela tem que ajoelhar-se para poder beber água. As manchas de uma girafa são como sua impressão digital. Não há duas girafas com exatamente as mesmas manchas. As girafas passam a maior parte de suas vidas em pé.